Então, ainda naquele ritmo, né, de fazer vários arquivos de uma vez, de fazer várias tratativas em um único projeto, agora a gente vai fazer o inverso, né? Na aula anterior, a gente fez a carga de vários arquivos. Então, a gente pegou vários arquivos e criou várias tabelas ali no nosso dataset no Google BigQuery, né? Então, subimos vários arquivos apenas de um projeto. E se fosse simulando a situação ali, que vai acontecer no seu dia a dia também, que é o inverso, né? Eu tenho que capturar vários arquivos aqui, né? Várias consultas, simulando ali várias coisas. E eu tenho que armazenar isso em destino diferente. Simulando ali que, vamos supor, todo dia alguém te pede para pegar alguma consulta e armazenar em Excel, né? Ou então em qualquer outro arquivo. A gente vai fazer com Excel, que é um jeito mais fácil de a gente manipular, que é o mais utilizado também, né? E aí a gente vai simular isso no dia a dia. Então a gente vai pegar esses dados, realizar a consulta e salvar isso em uma pasta, né? Então bora lá para a nossa aula completinha. Primeira coisa, né? Antes da gente fazer aquele monte de arquivo, aquele monte de coisa, a gente tem que fazer o quê? Passo com um. Ver se funciona e aí a gente vai completando, né? Foi o que a gente fez na nossa aula anterior ali. Então a gente vai passo a passo, faz uma ali, funcionou, aí a gente só pega o que a gente fez e adapta pro restante, beleza? Esse aí é para você não se perder. Se quiser fazer tudo de uma vez, às vezes no início ali vai dar uma confusão, vai dar um problema danado e você não vai conseguir e vai ficar frustrado, né? Ou frustrada aí e não vai ser culpa sua, né? Porque você não seguiu ali um ritmo ali, faz um, funciona, e aí você organizar, né? Se você se organizar direitinho, você vai conseguir com bem mais facilidade, beleza? Então, primeira coisa, como a gente está pegando o consumo do Google BigQuery, a gente não precisa de importar mais aquelas outras funções, né? Que seria da importação, né? Então, ali, muito cuidado com essa parte, ó. Eu vou importar? É um jeito. Eu vou exportar, né? Eu vou extrair? É de outra forma, né? Nossas credenciais também são credenciais de forma diferente. A gente aprendeu os dois tipos ali. Então, aqui eu vou fazer só o Google do Cloud, né? Importe o BigQuery e vou importar o nosso Pandas, que é o que a gente vai utilizar para armazenar o nosso data frame e também para salvar o nosso arquivo, né? É a nossa consulta ali em Excel. E aqui eu peguei aquele ao nosso plate, né? Nosso plate de credencial que a gente utilizou na aula anterior. Então vai ser apenas aqui, ó. Eu atribuí uma variável chamada credencial e eu passei o nosso caminho completo do JSON ali, né? Nosso caminho que você extraiu ali as configurações. E depois eu startei o nosso plate, né? Eu coloquei aqui uma variável plate chamado Google BigQuery.plate, e ele vai pegar o quê? Ele vai fazer nossa validação através do nosso service account JSON. E aí eu passei o caminho completo, né? Onde está armazenado o nosso arquivo ali, tá bom? Então vou validar aqui a nossa credencial. Então quer dizer o quê? Ele está validando eu ter acesso ao nosso Google BigQuery. Então, através disso, eu posso fazer o quê? Eu posso ir lá e no Python aqui, né? E fazer consultas, como se fosse eu estivesse fazendo diretamente aqui na ferramenta, né? Então, se eu pegar um aqui, igual eu peguei produtos, né? Eu vou pegar. Vou criar uma consulta aqui, ó, consulta em nova guia. Criei uma nova guia aqui, ele vai trazer um select asterisco, né? Select asterisco from da nossa tabela de produto, tá bom? Vou dar um Ctrl Enter para executar, a gente vai trazer todos os dados. Mas lembrando que aqui na sua consulta, né, é a consulta que a pessoa te solicitou ou o setor solicitou, vai ser ali o que você quiser, né? No caso aqui eu poderia fazer filtros, né? Um exemplo, eu quero fazer aqui apenas where, sei lá, ID, né? ID in. E aí você coloca os IDs que você quer, sei lá, 1, 2, sei lá, 10, vou colocar um 6 aqui, tá bom? Se eu executar essa consulta, ó, esse aqui poderia ser a consulta que a pessoa te solicitou, né? O setor te solicitou. Ah, então você já tem que criar a sua consulta. No nosso primeiro caso aqui, ó, eu vou dar um delete e vou trazer todos os dados, só para a gente treinar mesmo, tá bom? A gente não vai focar muito na estrutura de consulta agora, não. Depois a gente grava algumas aulinhas, né? Falando um pouquinho mais sobre consultas avançadas, mais algumas dicas ali para vocês. Mas, para o nosso teste, eu vou pegar tudo isso aqui, ó. Select asterisco from da nossa tabela certinha, ó. Peguei o do nosso projeto, o nosso dataset e a nossa tabela aqui, beleza? E eu peguei e criei uma variável, ó. Query é produto, então vai ser a nossa query de produto. Eu dei esse nome, query e o produto na frente, por quê? Como eu vou fazer mais de uma query, né? No nosso caso aqui, a gente vai criar cinco, né? Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, para mim não confundir, eu atribuí essa variável, né? E aí você deixa de um nome bem intuitivo. Então, eu fiz aqui, ó. Vai ser um select asterisco from da nossa tabela aqui de produto, né? Vou dar um Ctrl V aqui, lembrando que a gente já fez isso em aulas anteriores também. Então você já sabe como que funciona isso aqui. Se matou a aula, né? Se lascou, como eu falo em todas as aulas, volta lá e vê certinho, senão você vai ficar perdidão ou perdidona aí, beleza? Então tá, ó, já colei minha query aqui, ó. Minha query tá aqui. Só que agora eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que executar essa query, né? Como se eu tivesse vindo aqui, ó, e clicando em executar. Mesma coisa, eu vou ter lá no Python, eu vou ter que criar ações lá, né? Então eu fiz aqui, ó, resultado produto, quer dizer, é o resultado da minha query, né? Então o resultado vai ser esse aqui, ele vai executar para mim. Então eu coloquei, ó, resultado produto vai ser igual o quê? Client, né? Ponto query. Então ele vai pegar essa validação que eu criei aqui em cima. Então, ó, eu tenho acesso ao banco de dados? Tenho. Então já está validado. E ele vai fazer o quê? Ele vai executar essa query para mim. Só que em vez de eu escrever a query aqui, eu atribuí ela na variável aqui para ficar muito bem organizado, né? Porque quando a gente
criar mais e mais queries aqui, a gente vai separar tudo bonitinho por bloquinhos, você vai ver que vai ser bem mais fácil se você atribuir esses nomes aí, beleza? Então ele vai executar esse resultado, ó. Beleza, executou para mim. Agora eu quero fazer o quê? Eu quero transformar esse resultado, né? Então ele foi lá no meu Google BigQuery, né? Simulando o nosso a historinha que a gente está contando aqui. Ele foi lá e fez o quê? Ele pegou essa consulta e executou. É isso que ele está fazendo lá. Então ele trouxe para mim esse resultado. Só que esse resultado eu quero importar ele, né? Eu quero pegar ele lá do nosso Google BigQuery, né? Que é o processo que a gente está fazendo e trazer ele para o DataFrame. Que aí nesse DataFrame aqui, ó, lá na nossa linguagem Python, eu posso fazer o que eu quiser com ele, né? E eu fiz isso aqui embaixo, ó. Então vai ser o quê, ó? Nosso DataFrame produto, ele vai receber o quê? Isso aqui eu vou converter para um DataFrame, né? Ele vai receber o resultado, né? Que é o resultado dessa query que a gente executou aqui. E ele vai fazer aqui, ó, to DataFrame. Então ele vai enviar, né? Quer dizer, o to é para DataFrame, tá bom? Então vou dar o Ctrl Enter para executar nesse código aqui. Eu expliquei bem detalhado essa primeira parte que a gente fez, né? E na próxima a gente só vai organizar e fazer ali as nossas outras consultas, né? Não vou perder muito tempo explicando detalhadamente novamente, não. Então você já fica esperto aí nessas primeiras explicações, beleza? Então o que eu quero dizer que ele executou? Então, basicamente, se eu exibir essa variável produto, eu vou ter o quê? Eu vou ter o resultado dessa query aqui, tá vendo? Ó, o resultado dessa query. Que automaticamente teria que ser isso aqui. Por isso que é bom você ir testando, ó. Fez o primeiro, testa aqui, vai lá, vê se deu certo, vê se é isso mesmo. E aí deu certo, o resto tudo é automatizado, é tudo bonito, né? A gente cria aqui, depois ele vai executar tudo automaticamente. Então, agora, para mim exibir essa variável produto, o que que eu faço? Eu vou ter que mostrar ele, né? Então, eu coloquei uma variável aqui embaixo, ó, produto.head, só para a gente ver as cinco primeiras linhas. Se eu der um Ctrl para executar, e ele trouxe o nosso resultado bonitinho, ó, então quer dizer que funcionou, né? Então, quer dizer que está ok. Beleza. Esse é um dos passos que a gente já conseguiu fazer, né? Então, eu fui lá, conectei no Google BigQuery, fiz a minha consultinha, salvei no DataFrame e agora eu quero levar isso lá para um Excel em uma pasta específica, né? Que foi uma solicitação ali que a gente está simulando que vai ser na sua prática aí, tá bom? E aí é tranquilo, ó, o seu DataFrame agora, pessoal, ah, não, quero em arquivo CSV na pasta tal, eu quero isso aqui, não sei o que lá. Beleza, você tem seu DataFrame e aí os próximos passos aí você se vira, aí a gente se vira, né, para a gente colocar lá na onde que o cliente solicitou, tá bom? São casos que vão acontecer aí. No nosso simulado aqui, eu simulei que o nosso cliente pediu para a gente pegar isso no Google BigQuery, nessas consultas que são personalizadas ali. A gente não personaliza nada, né? Colocou só um select asterisco ali, mas aí eu quero que salva tudo nessa pasta aqui. E a gente passou um caminho completo aqui. E aí você pode até salvar, criar uma nova pasta aí no seu computador para você treinar também, beleza? Então bora para o próximo passo. O próximo passo é o quê? Eu já tenho meus dados aqui, né? Eu tenho que salvar isso no arquivo Excel, naquela pasta que eu mostrei para vocês. Então, eu já tenho o caminho da pasta, eu tenho tudo bonitinho, já sei que é para arquivo Excel. Então a gente vai pegar somente esse data frame e armazenar lá nessa pasta, né? Se eu não me engano, eu já ensinei vocês em algumas aulas anteriores a fazer importar um data frame para o Excel, né? Se não, fica esperto aí, esperta que você já vai aprender na prática aqui também. Então tá bom, primeira coisa, antes de eu criar, né, pegar o nosso data frame e mandar para o Excel, tem que mapear algumas parâmetros ali, né? Primeira coisa, qual vai ser a pasta que eu vou salvar? No caso, eu coloquei, ó, a pasta vai ser igual. Então, eu criei ali variáveis, né, para atribuir, para mim não ter que ficar copiando toda hora esse nome aqui, né? Então, se eu tiver mais lá embaixo, lá, referente, trocar a pasta, alguma coisa assim, eu já tenho aqui em cima o caminho, né? Geralmente, as pessoas atribuem aqui, ó, uma variável chamada pep, né? Se você buscar ali em buscas, você vai ter pep. Mas é a mesma coisa de pasta ali, a gente coloca o nome intuitivo, né, nessas primeiras aulas para você entender ali como que funciona a estrutura também. Então, bora lá, eu criei, né, uma variável chamada pasta e passei o caminho completo da pasta aqui, ó. Passei o caminho completo da pasta. Só que aí, ó, beleza, eu passei o caminho completo aqui. Só que, porém, eu tenho que ir lá no final e inserir duas barras do jeito que está aqui, tá vendo? Ó, insere duas barras. Por quê? Quando eu for salvar um arquivo em Excel, ele vai apontar o caminho completo para mim, né? Então, ele vai fazer basicamente isso, ó. Vai fazer aqui, ó, extração, e vai colocar aqui, ó, barra, né? E vai colocar o nome do nosso arquivo Excel. Esse vai ser o caminho completo dele, né? A gente tem que apontar isso lá na nossa variável Python. Só fique esperto e esperta no final aqui, ó, de colocar essas duas barrinhas. Senão não vai funcionar, beleza? Eu acho que eu deixei essa observação também nas aulas anteriores ali. E aí depois eu coloquei o quê? Ó, eu criei uma variável onde vai ser o nome do meu arquivo em Excel. Eu poderia colocar aqui, ó, somente, sei lá, produto, né? Ele vai receber a variável produto.xslx. No final, o nome vai ser esse aqui, ó. Então lá nessa pasta ele vai salvar com esse nome que eu colocar aqui. Poderia colocar maiúsculo, minúsculo, o nome que você quiser. Lembrando também que você tem que colocar a extensão do arquivo aqui no final, né? Senão ele não vai salvar certinho, ó. Então, .xslx, que
que é o formato Excel, né? Se for CSV, coloca CSV, TXT, coloca TXT, e aí a gente já aprendeu isso em aulas anteriores também. Se não aprendeu, depois eu vou gravar algumas aulas ali, falando para a gente importar esses arquivos ali, beleza? E aí eu coloquei um nome bem grande, mas intuitivo aqui também, ó, nome produto Excel. Por quê? Esse nome produto Excel, eu vou ter que mais pastas, né? Então, automaticamente eu não vou fazer só uma consulta, eu vou fazer cinco consultas. Então, se eu embananar aqui, né, e perder o nome aqui das minhas variáveis, eu vou salvar arquivos, né, com nomes diferentes ali. Então, eu coloquei o um nome intuitivo, ó, nome produto Excel. Então, eu sei que essa variável vai ser esse nome aqui, ó. Então, eu estou falando o quê? Da variável do data frame de produto, né? Foi que a gente salvou aqui primeiro. Então, vamos seguindo os passinhos aí que a gente não vai se perder, depois vai ser muito fácil para a gente adaptar. Então tá, feito todos esses mapeamentos, né? Onde vai ser o meu destino ali, onde vai ser a minha pasta final, eu vou automaticamente, né, pegar a nossa variável aqui, né? Que é produto, né? Que é o nosso data frame, que é o resultado ali que a gente teve lá da consulta do Google BigQuery, e vamos levar para o Excel. E aí, o módulo Pandas é bem fácil para a gente fazer isso, ó. Vou colocar aqui, ó, produto, que é o nosso data frame, to Excel. E aí, entre parênteses aqui, eu vou passar alguns parâmetros, né? Primeira coisa, eu tenho que passar o caminho completo onde eu quero salvar o meu arquivo. No caso, eu passei as duas variáveis aqui, né? Então, eu vou concatenar, né? O maiszinho aqui, ele concatena. Então, eu vou pegar primeiro o caminho da pasta, ele vai pegar isso aqui. E depois, ele vai vir aqui, ó, e juntar com esse nome de produto, né? O maiszinho aqui, ele vai pegar um e transcrever para o outro, né? Ele vai basicamente escrever na frente ali. Ele vai pegar primeiro a pasta e depois o nome do arquivo. E vírgula, eu coloquei um parâmetro aqui, ó. O index é igual a false. É porque logo no nosso data frame, nota que a gente tem aqui o nosso resultado da consulta. O Python, né, a linguagem Jupyter Notebook ali, para ajudar a gente, ele cria um índice, né, que é o index aqui. Então fica 0, 1, 2, 3, e eu não quero isso no nosso Excel. Então eu não quero esse aqui, o índice para mim não importa lá no Excel, né. Então eu coloquei índice igual a false. Se você colocasse true aqui, ele ia subir o índice lá para o índice, né, lá para o seu arquivo, beleza? Então feito isso, o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse código, esse trecho, e vou rodar ele para ver se ele vai funcionar. Ele deu um errinho aqui, né, mas por quê? Vamos ver aqui, ó, linha, erro na linha 1. Foi, a gente colocou uma aspas a mais aqui, né. Então, se você leu o erro com atenção aqui, na hora de eu digitar alguma coisa, eu escrevi um aspas a mais. Então, fica atento nessa parte também. Agora sim, ó, vou executar novamente, vamos ver se vai funcionar. Agora sim, ó, ele executou, né? Se eu vim aqui na nossa pasta, né, que seria onde que teria que salvar, eu vou dar um F5 para atualizar. Beleza, deu um F5 que ele salvou o nosso arquivo aqui, né? Nosso arquivo está ok, beleza? Então, quer dizer que funcionou a nossa parte aqui de programação, né? Agora que vem o jeito que a gente tem que fazer, né? Agora a gente tem que organizar, porque eu não quero somente um arquivo, eu quero agora cinco arquivos. Vamos dificultar a parada aqui, né? Vamos deixar nível hard ali para vocês. Então tá, já tenho minha estrutura básica, já sei o que fazer, já sei que aqui, ó, eu tenho a query, já sei que aqui eu armazeno o data frame, dá para a gente organizar isso bonitinho, né? Então eu posso criar vários blocos fazendo coisas parecidas, né? Só que com os dados diferentes. Ficou meio confuso, mas a gente vai estruturar isso aqui agora, ó. Vou criar uma nova linha de código, onde eu vou deixar aqui uma observação, ó. Vou colocar aqui, ó, queries. Queries, que vai ficar mais fácil para a gente identificar. Nessas queries eu vou armazenar o quê? As consultas que eu queira, né? Então eu vou fazer aqui, ó. Vou fazer primeiro essa query de produto e vou colar ela aqui, ó. Query de produto. Beleza, eu vou dar um enter aqui e vou criar uma nova query. Vou colocar uma query aqui, ó, de itens, né? Vou seguir a sequência aqui, ó, de categoria. Vou pegar essa query aqui, vou vir aqui e fazer uma query. Beleza? Ele vai abrir para a gente. Eu vou fazer um select asterisco também da nossa tabela de categoria. Lembrando que essa query vai ser a query que você quiser. Lembra? Você pode filtrar o que você quiser. A gente pode até fazer alguns filtros aqui, ó. Vou fazer um filtro aqui, ó. Where ID in. Vou fazer o que eu simulei agora há pouco, né? Vou colocar o 0, o 4, o 8 e o 10, tá bom? Agora sim, eu vou executar. Beleza, minha query de categoria vai ser essa aqui, né? Então, eu vou criar lá uma nova variável. Então, vai ser aqui, ó, query, né? Query, categoria, categoria. Que eu sei que agora vai ser a query de categoria. Isso aqui vai receber o quê? Entre aspas duplas aqui, né? Entre três aspas duplas aqui, eu vou colar a query que eu queira aqui, beleza? Vou dar um enter aqui. Ele vai receber o quê? Vai receber essa consulta aqui, ó. Então, Ctrl-C e um Ctrl-V. Agora sim, vamos fazer para o próximo, ó. Agora de itens, né? Então, posso simplesmente vir aqui, ó, fazer um select asterisco. E vou trocar aqui, ó, categoria por itens, né? Itens. Ele vai aparecer pra gente aqui, ó. Apareceu. Vou dar o Ctrl Enter para executar. Deixa eu dar alguns enters aqui, ó. Aí ele trouxe pra gente a nossa query, né? Agora eu vou fazer a mesma coisa. Vou dar um Ctrl C nisso aqui. E agora eu vou criar uma nova variável aqui, onde vai receber o quê? Ele vai receber a query de itens, né? Itens. E ela vai receber o quê? Eu posso até vir aqui, ó, e colar a nossa query. Beleza? Colei aqui. Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar ela aqui, ó, selecionar ela. E vou apertar três aspas duplas. Um, dois, três. Que ele já vai colocar dentro aqui para mim, vai ficar funcionando certinho, tá bom? Fica bem mais fácil ali também, né? Eu chego aqui, dou um enter para ficar organizado. Organizei aqui, deixei um mais abaixo aqui. Beleza, agora bora pro próximo, né? Tem três? Tem só mais duas para a gente fazer.
Vamos fazer agora com a nossa de ordens, né? Vou pegar aqui, ó. Ordens, a mesma coisa. Posso vir nessa query aqui e simplesmente trocar aqui, ó. Itens para ordens. E aí, eu estou adiantando aqui só para a gente ganhar tempo, né? Mas vai ser a query que você quiser, beleza? Deixa eu tirar um aqui, porque está um a mais. Vou dar o Ctrl Enter para executar. Primeiro, nossa query tem que funcionar, né? Beleza? Funcionou, trouxe o nosso resultado. E esse daqui, ó, tem muitas linhas. Eu vou trazer um limite aqui, ó. Limites. Vou colocar somente 20 linhas. Agora sim, ó, funcionou. Somente 20 linhas, né? Só para facilitar a nossa query ficar mais leve ali. Vou dar um Ctrl C e vou fazer agora a nossa de ordens, né? Então vai ser aqui, ó, query ordens. Ordens, beleza? Vai ser igual. Ele vai receber o quê? Vai receber essa query aqui. Vou pegar esse aqui, colocar entre três. Vou pegar esse aqui, colocar. Eu apertei um Ctrl Enter aqui, né? Sem querer. Mas vou colocar entre três aspas duplas aqui, beleza? Só dar um Enter aqui para organizar. Então já tem a query de ordens, né? Agora vamos para o próximo. Vamos fazer uma coisinha bem avançada aqui, né? Itens, ordens, agora é o próximo é produto, né? A de produto a gente já tem aqui em cima. Então, o produto já foi. Agora vai faltar a nossa de clientes, né? Então, 1, 2, 3, 4. Agora falta a de clientes. A mesma coisa. Vou colocar um limite, sei lá, colocar 50 aqui no de clientes, né? 50. E vou alterar aqui, ó. Ordens para clientes. Beleza, deu certinho. Então, vou vir aqui, ó, dar um Ctrl C. Vamos lá no nosso código e vamos criar uma nova variável aqui, ó, chamada query. Query clientes. Clientes. Beleza? Eu escrevi errado aí, depois você corrige. Vou colocar três aspas duplas aqui. Vou dar um Ctrl Z, né? E vou colar a nossa query aqui. Beleza? A gente já tem todas as nossas queries, todas as nossas consultas bem estruturadas, tá bom? Simulando ali que seria cinco consultas diferentes. E aí vai ser bem mais estruturada, né? Essas consultas vão ser mais refinadas ali, você treina aí depois, beleza? Então vou dar um Ctrl Enter para executar, né? Para não ver se não dá nenhum erro. Então tá. Nossas queries já estão armazenadas, mas a gente não. Tem conexão nenhuma, a gente não criou ainda a nossa conexão para trazer para o DataFrame, né? Então a gente vai ter que fazer o quê? A gente vai ter que ler essa query, né? Trazer o resultado dessa query, beleza? Só armazenei a variável que ele vai executar para mim. E aí, ó, lembra de executar as cédulas acima também, né? Que é a biblioteca, né? Para garantir, a gente já importou, mas vai executando os de cima também no nosso desenvolvimento aí, tá bom? Então aqui embaixo a gente vai aproveitar esse código, ó. Primeiro, o que é que a gente fez? As nossas queries, né? Então eu fiz com um aqui em cima eu fiz com cinco. Então, essa parte aqui eu posso eliminar ela, eu posso deletar isso aqui. Então agora a gente vai fazer o quê? Aqui eu tenho o resultado da nossa consulta, né? Então o que é que ele tem que fazer? Eu armazeno uma variável falando o quê? Ó, client.query e executa a query. Então basicamente eu vou pegar isso aqui, né? Um exemplo, vamos fazer com esse primeiro de produto. Basicamente o que é que ele vai fazer? Ele vai dar um Ctrl C nessa consulta aqui, né? Eu estou simulando de um jeito bem simples mesmo. Ele vai fazer o quê? Basicamente ele vai pegar isso aqui, como se ele fosse um BigQuery e colasse isso, né? Colar isso aqui e dar um executar. E ele vai fazer isso aqui, né? Ele vai armazenar esse resultado para a gente, tá bom? Então ele vai executar essa query. Então a gente tem que fazer isso o quê? Para as cinco coisas que a gente fez aqui, né? Então eu vou pegar isso aqui, ó. Vou pegar aqui em cima, vou dar um Ctrl C e vou criar uma nova linha de código, ó. Vou dar um Ctrl V. Então, primeira coisa, eu vou pegar, descendo aqui, ó. Vou pegar organizado, né? Para a gente não se perder. Então, vou fazer aqui, ó. Resultado produto. Vai ser o quê? Ele vai ser client.query e vai pegar aqui, ó, query produto, que é essa variável aqui, ó. Então ele vai pegar essa query e executar para mim, beleza? E eu vou ter que fazer o quê? É a mesma coisa para os demais, né? Eu só vou ter que ficar atento na hora aqui, ó. Da minha variável, para mim não colocar duplicada, e qual vai ser a query que ele vai executar, beleza? Por quê? Porque o nosso próximo passo eu vou transformar o resultado dessa variável em um data frame, né? Então a gente vai fazendo passo a passo ali. Então a de produto já foi, né? Então a gente já criou, ó. Resultado, produto. Ele vai executar essa query aqui. Então vamos fazer a mesma coisa para o próximo, ó. Vou dar um Ctrl C aqui. Ctrl C, vou dar um Enter e Ctrl V. Agora o meu resultado vai ser o quê? Resultado categoria, né? Então vou pegar aqui, ó. Resultado categoria. Categoria, só para não confundir, tá bom? E ele vai fazer o quê? Client.query, ele vai ler qual query? Referente à categoria é essa query aqui, né? Que está armazenado nessa variável. Então vou pegar ele aqui, ó. Query categoria e vou dar colar ela aqui embaixo, tá bom? Então ele vai fazer isso, só que agora para essa query aqui, tá bom? Agora vamos para o próximo, ó. Simplesmente, ó, Ctrl C e Ctrl V. Passa Ctrl C, Ctrl V com segurança, né? Não adianta você fazer o Ctrl V e não trocar nada aqui que vai confundir tudo, né? Então, eu estou no próximo aqui, ó. Categoria, por isso que é bem ser organizado, ó. Vamos fazer o próximo com itens. Então, fazer o quê? Resultado, itens, né? Então, vou colocar aqui, ó. Resultado, itens. Vou pegar aqui, ó. Resultado, itens. Vou trocar ele aqui, né? Ele vai fazer o quê? Ele vai fazer o query, ponto, ele vai executar essa query aqui, ó. Query, itens. Beleza? Vamos fazer para o próximo. Ctrl C, se der erro aí, depois a gente ajusta. Vamos fazer agora para ordens. Então, resultado, ordens. Vou pegar aqui, ó. No lugar de itens, vou trocar para ordens.
Agora, client.query, ele vai ler qual query? Eu quero que ele leia essa query aqui, ó. Essa query que eu digitei nessa variável query ordens. Então, vou pegar e vou colar ela aqui. Beleza? Confira certinho, ó. Produto, produto, categoria, categoria, itens, itens, ordens, ordens, tá? Você não ter confusão, né? Então, desenvolvimento, preste bastante atenção, que no final vai estar tudo certinho. No último, agora, tá faltando a nossa de clientes, né? Vou vir aqui, ó. Dá um Ctrl-C, Enter, Ctrl-V. Agora, eu vou fazer resultado clientes. Vou apagar isso aqui. Resultado clientes. Beleza? Ele vai receber o quê? Ele vai pegar vai executar a nossa query, só que essa query aqui agora, né? Que a gente está fazendo no passo a passo ali. Ctrl-C, vou vir aqui e dar um Ctrl-V. Beleza? Eu vim aqui e vou executar tudo isso aqui, ó. Vamos ver se vai funcionar, né? Então ele está pegando cada um desses, né? Ele está entrando lá nas nossas credenciais, pegando aqui no nosso arquivo JSON. Ele está entrando no nosso BigQuery e basicamente executando essas queries que a gente fez aqui. Então ele já pegou e já fez isso, né? Então quer dizer, ó, em cada variável dessa que eu criei aqui, ele está armazenando o resultado, né? Que seria basicamente isso aqui, ó. Seria isso aqui. Ele está pegando esse resultado, beleza? Então isso está armazenado nessa variável. Então, tudo certinho, agora a gente vai para o próximo passo. O próximo passo é o quê? Trazer esse resultado como um data frame, né? Que seria basicamente para a gente ver isso aqui. Depois que a gente pegar o data frame aqui, a gente pode fazer o que a gente quiser, né? Então, vamos lá para o próximo passo também. A gente vai fazer a mesma coisa 5 vezes. Como eu peguei aqui, ó, vou converter o resultado de uma consulta para o nosso data frame. Eu peguei um aqui e criei, ó. Meu data frame produto, ele vai receber o quê? Ele vai receber o resultado produto, lembra, ó? Ele vai receber o resultado daquela query ali, que a gente criou aqui em cima, e vai transformar no data frame para mim. Vou executar esse trecho aqui, ó. Vou dar um Ctrl Enter para executar. Ele vai pegar aquele resultado e armazenou. Se eu exibir aqui o resultado aqui embaixo, ó, vou pegar aqui e dar um Ctrl Enter para executar novamente. Ele vai vir aqui e vai fazer isso. Eu posso fazer a mesma coisa para os próximos, ó. Vou dar um Ctrl C aqui, ó. Ctrl C, Ctrl V, cortando a alta, né? E agora eu vou fazer o quê? Eu quero que o meu resultado da categoria ele se transforme no data frame também. Só que agora eu vou pegar o quê, ó? Vou trocar minha variável, né? Vou trocar aqui, ó. Agora vai ser o meu data frame categoria. Você poderia colocar aqui, ó, até DF categoria, ó. Categoria. Para você especificar melhor ainda, né? Vamos fazer com DF categoria que aí fica mais fácil também. Então, meu DF de data frame categoria, ele vai receber o quê? O resultado de qual consulta? Dessa aqui, ó. Resultado categoria. Vou pegar ele aqui e vou colar. Tá vendo, ó? Então, naquela consulta ali, ó, resultado categoria. Ele está realizando essa consulta, armazenou o resultado para mim nessa variável aqui. E agora eu quero pegar essa variável que eu tenho o resultado da consulta e transformar num data frame, né? Então segue a nossa escadinha ali. Vou dar um Ctrl Enter para executar tudo isso aqui, ó. E vamos ver se aqui ele vai fazer dos dois, né? Depois eu vou fazer bloco a bloco e junto tudo para ganhar mais performance. E agora sim, ó, se eu exibir aqui embaixo, ó, nosso DF categoria, vou colocar aqui, ó, DF categoria, ele vai armazenar para mim, ó, certinho. Então quer dizer que funcionou, né? Minha query ele está funcionando. Agora simplesmente eu fazer tudo isso aqui para os 5, né? Ou aí seja 10, 20, o que você tiver de consulta aí. Mas geralmente não passa de 5, não. Se passou, é um processo muito grande ali, né? Então você tem que ficar muito atento. Beleza? Estou fazendo com 5 aqui, que já é um número bem grande, expressivo, para você não se perder nas suas organizações. E aí depois você vem aqui também, ó, vem deixando tudo bonitinho, né? Tudo alinhadinho, bonitinho aqui, ó. Tudo muito bem organizado. Fica bonito de ver, né? Depois quando você entra assim e vê tudo bem bonitinho. Então, fizemos isso, agora vamos fazer os demais, né? Agora a gente tem que fazer o quê? A gente já fez de produto e categoria, vamos fazer para itens, ordens e clientes, né? Se já que você já está mais atento aí, eu posso fazer o quê? Posso vir aqui, ó, Ctrl-V, Ctrl-V e Ctrl-V, onde eu vou fazer aqui para mais 3, né? Então, eu vou receber, ó, meu DF agora categoria vai ser data frame de itens, né? Vou dar um Ctrl-C e um Ctrl-V aqui, ó. Só para mim ganhar tempo aqui também. Itens. O próximo vai ser o quê? Vai ser o nosso de ordens, né? Vou vir aqui e alterar aqui para ordens também, beleza? Alterei para ordens e o nosso próximo vai ser nosso data frame de clientes. Vou pegar aqui, ó. Bom, você vai ganhando tempo também para você trocar essas variáveis aí, beleza? Ó, dei mais um organizado aqui, né? Para a gente, vou dar um zoom aqui para a gente ver melhor ainda. Então tá, ó. Categoria tá pegando o resultado da categoria, né? Agora de itens, eu quero o quê? Quero o resultado itens, né? Então vou pegar aqui, ó. Ctrl-C, Ctrl-V aqui embaixo, beleza? Vai garantindo que tá tudo certinho. Agora o próximo, ó. Data frame de ordens. Eu quero pegar o quê? Tá aqui, ó, data frame ordens. Vou colocar aqui, ó, data frame ordens, né? Ele vai receber o resultado da nossa ordem, beleza? Vou colocar ela embaixo aqui. Beleza? Resultado de ordens. O nosso próximo é de clientes, ele vai receber essa variável que é o resultado de clientes, né? Que recebeu aquelas queries lá de cima pra gente. Se eu executar tudo isso aqui, ó, vou executar tudo isso. Ele vai demorar um pouquinho, né? Porque tem 5 consultas aqui. Vai demorar uns 10 segundinhos aqui.
Eu vou enrolando para vocês na conversa até dar funcionar. Nem vou cortar o vídeo, não. Tô com preguiça. Aí, ó. Nem precisou. Com 8 segundos, ele armazenou todo o resultado para a gente. E agora aqui embaixo, só para me visualizar os dados, né, para garantir que está certo, eu posso exibir os meus data frames, né? Ver se vem informação correta. Então, eu já exibi a de produto e de categoria. Vou ver a de itens agora. Data frame itens é igual ponto read. Ó, é a de itens mesmo? É, certinho. É o resultado da minha consulta. Na dúvida, o que é que você vai fazer? Você vê a sua query, né? Ó, eu vi aqui a de itens, né? Se eu ir lá e executar aquela query de itens, cadê, ó? Query de itens, que é essa daqui, ó. Vou dar um Ctrl C aqui. Vou fazer com essa de ordens aqui, eu acho que tá melhor. De categoria. Sei que só traz o 20. Vamos fazer com a query de categoria mesmo, ó. Vou pegar aqui, ó, para garantir, ó. Esse aqui, ele trouxe o quê? Então vou pegar aqui, ó, de categoria. Data frame de categoria. Eu acho que eu trouxe, vou colocar aqui, ó, read 10 linhas. Eu acho que não tem 10 linhas, é que eu coloquei poucos IDs, tá vendo? Vou dar um Ctrl para executar. Mas pra você ver, no meu data frame aqui, ó, só trouxe 3 linhas, né? Se eu ir lá e executar essa query no Google BigQuery, ó, para teste, ó, vou pegar isso aqui, ó, Ctrl C, e lá no meu Google BigQuery e executar essa query, tem que dar as mesmas linhas no meu data frame, né? Então tem que dar 3 linhas aqui, ó. Beleza, ó, certinho, ó. O ID 0, 5 e 8. Essa é a validação que você tem que já ir fazendo no seu projeto, né? Aqui, ó, 0, 5 e 8. Então quer dizer que aqui está tudo funcionando. E aí você garante o resto, né? Vamos exibir a de itens aqui, a de itens, read 10, beleza. A de ordens também está tudo ok. Vamos ver aqui se está tudo ok. Read 10, são essas as ordens mesmo. Ctrl C aqui novamente, né? Ctrl V para a gente ver a de clientes. Beleza, tudo ok, né? Lembrando que aqui agora com o data frame aqui, se você quiser fazer tratativas antes de levar para o nosso arquivo Excel, que é o nosso próximo passo, você pode fazer aqui também, né? Vai criando código, faz as suas edições ali, que você vai ter sucesso ali no seu, na sua importação final. Beleza? Então, com essas partes já validadas, tudo ok ali, né? Você já acertou tudo, agora é só a gente importar tudo para o Excel na pasta que a gente quis, né? Agora vamos para as próximas variáveis. A gente vai ter que repetir 5 vezes também, né? Mas fica atento, ó. A pasta sempre vai ser a mesma, não vai? Então, beleza, eu posso deixar essa a variável pasta, né? O PEP, do jeito que você quiser aí. Eu vou deixar ela validada, porque todos os arquivos vão para a mesma pasta. Beleza? Tudo certinho. E agora eu vou dar nome ao arquivo, né? Para cada data frame desse, ó, eu tenho aqui, ó, data frame de produto, categoria, itens, ordens e clientes, né? Para cada data frame desse, eu quero armazenar em um arquivo Excel diferente, né? E como os arquivos são diferentes, eu tenho que ter nomes diferentes para os arquivos, né? Não tem como você colocar com nomes iguais, senão eles vão substituir e sobrescrever um a outro, né? Por isso que eu dei o um nome aqui, ó. Nome produto Excel. Quer dizer, nome, né? Que vai ser o nome que o nosso arquivo vai receber. O nosso data frame aqui, ó. Produto, né? Foi o que eu deixei intuitivo. E eu sei que vai ser no formato Excel. Então, eu coloquei aqui, ó. Produto.sigslx. Agora, eu tenho que fazer a mesma coisa para os próximos, né? Então, eu vou vir aqui, ó. Dar um Ctrl C e Ctrl V 5 vezes. Enter, Ctrl V, Enter, Ctrl V, Enter, Ctrl V, Enter, Ctrl V. Mais 4 vezes, né? E agora a gente vai alterar, né? Primeiro, nome produto Excel. Agora eu quero nome categoria, né? A gente vai seguir a nossa sequência aqui em cima, né? Primeiro produto, categoria, depois itens e por aí vai. Então eu posso vir aqui, ó, nas variáveis, né? Dar o Ctrl C, Ctrl V. Vou colocar aqui, ó, nome no lugar de produto. Eu vou trocar aqui para DF categoria Excel. E qual que vai ser o nome dele aqui? Vai ser, receber o nome categoria, né? Então, beleza. Já está o nosso nome aqui certinho. Então você pode escrever somente Excel, né? Igual aqui, ó, Excel itens, aí deixa o nome bonitinho ali. Eu acho que Excel vai ser mais bonitinho pra gente, né? É, vou colocar aqui, ó, no próximo. Então vou trocar aqui, ó, Excel categoria, categoria. O próximo aqui vai ser Excel. Vamos ver aqui, próximo Excel itens, né? Excel itens. E o próximo vai ser Excel ordens. Vou colocar aqui, ó, Excel ordens, ordens. O próximo vai ser Excel clientes. Vou colocar aqui, ó, Excel clientes. Beleza? Essas vão ser variáveis para ele concatenar, né? A nossa pasta e aí o nome de cada arquivo aqui separado bonitinho. Então, primeiro aqui, ó, nome produto, vou colocar aqui também Excel produto. Excel produto. Produto. E aí fica tudo padronizadinho, beleza? Então, o nosso Excel produto vai receber qual nome? Vai receber aqui, ó, produto.xslx. Vou colocar maiúsculo primeiro aqui, ó. Excel categoria vai receber o quê? Nossa categoria.xslx. Excel itens vai receber o quê? Itens, né? Vou colocar aqui, ó, itens.xslx. Nosso Excel de ordens. Vou colocar ele aqui, ó. Vou tirar fora e vai ser aqui, ó, Excel ordens. Então, recebeu ordens.xslx. E de clientes a mesma coisa, ó. Clientes, vou dar um Ctrl C aqui. Então, clientes.xslx. Eu vou dar uma organizada aqui e já volto. Então, aqui eu dei uma organizada e deixei tudo bem estruturado para a gente ver aqui. Então, já tem o quê? Eu já tenho os nossos data frame, né? Que são os resultados das nossas consultas lá, que é os passos que a gente foi seguindo. E eu já tenho também a pasta completa, onde eu vou salvar o nosso arquivo. A gente já salvou aqui. E tem o nome dos arquivos, né? Então, o que que eu tenho que pegar e fazer? Eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que mandar esse arquivo de produto lá para a nossa pasta com esse nome de produto.
Beleza? Eu vou fazer a mesma coisa para o próximo. Ó. Tem que pegar nosso data frame de categoria, mandar lá para a nossa pasta, que a gente já salvou aqui, com esse nome aqui, ó, com o nome categoria XSLX. E aí, para cada data frame, vai ter um nome de arquivo diferente, né? Que são arquivos diferentes lá na nossa pasta. Dá para a gente fazer isso muito fácil, né? Com o nosso código primeiro aqui. Primeira coisa, eu vou colocar nosso data frame produto, né? Que aqui, ó. Nosso data frame produto. Poderia colocar DF produto também para colocar tudo padronizado, né? Mas eu não vou trocar, não. Vou deixar produto mesmo, só para o nosso exemplo aqui. Depois você deixa tudo igualzinho para ficar melhor, né? Então, eu vou pegar nosso data frame produto para o Excel. Beleza. Ele vai ser em qual arquivo? Então, eu vou passar o caminho da pasta mais o nome do arquivo, né? E o nome do arquivo de produto vai ser o quê? Vai ser essa variável aqui, ó. Excel produto. Beleza? Vou dar um Ctrl C e um Ctrl V aqui embaixo. Beleza? O índice é igual a falso, né? O index é igual a falso. A gente não quer aquele o númerozinho aparecendo na primeira coluna. E aí eu posso vir e executar só para testar, né? Vou dar um Ctrl Enter para executar aqui. E aí, nossa variável de produto, provavelmente eu coloquei aqui é o produto maiúsculo, né? Aqui o antigo estava minúsculo. Se eu der um F5, ele vai atualizar e salvar o arquivo como o nome maiúsculo aqui. Beleza, eu já alterei, então quer dizer que funcionou, né? Agora é só fazer isso aqui para o 5, né? Então posso vir aqui, ó. Vou até tirar essa opção de índice aqui, ó. Depois o index, né? Sempre fala errado. E aí você troca depois. Então agora é fácil, ó. Eu fiz um, deu certo. Vou repetir para os outros quatro, né? Então vou dar um Ctrl C, Ctrl V. 1, 2, 3, 4. Beleza. E agora eu vou fazer a mesma coisa para nossos próximos data frames ali, né? Então eu vou pegar aqui, ó. Eu vou deixar bem centralizado para a gente ver aqui. Então eu vou pegar o próximo, ó. Nosso data frame categoria. Vou pegar aqui, ó. Data frame categoria to Excel. Ele vai manter na nossa pasta. E qual vai ser o nome do produto? Eu vou ter que trocar aqui, ó. O nome do produto não, né? É o nome da nossa pasta. Vai ser aqui, ó. Excel categoria. Vai receber esse nome aqui, beleza? Então, Excel categoria. Feitinho, bonitinho, certinho. Agora para o próximo, né? Nosso data frame de itens. Vou pegar aqui, ó. Nosso data frame de itens, né? Estou nessa linha aqui agora, ó. Nosso data frame de itens. Eu vou mandar ele para onde? Vou mandar ele para to Excel, né? Organizei aqui. Vai ser na mesma pasta, só que porém vai receber outro nome. Qual que vai ser o nome dele? Esse nome aqui, que está armazenado nessa variável Excel itens. Então, vou dar um Ctrl C aqui e vou dar um Ctrl V aqui nessa parte, ó. Beleza? Agora vamos para o próximo. Vou pegar o nosso data frame de ordens, né? Que eu peguei o resultado da nossa consulta. Beleza? Ele vai para a mesma pasta, mas qual que é o nome que vai receber? Ele vai receber esse nome aqui, que está armazenado nessa variável Excel ordens. Então, vou pegar essa variável aqui e vou trocar. Beleza? Então, vai ser a pasta mais o nome desse arquivo que está armazenado aqui. Se você passar o nome do arquivo, o mouse em cima da variável, vai aparecer aqui também, né? Ordens, underline XSLX. Underline não, né? Ponto. Vamos para o próximo, agora é de clientes, né? Vou pegar clientes aqui embaixo, df.clientes, né? Copiou tudo. Vou dar um Ctrl C novamente, Ctrl V aqui. Então, vai pegar nosso data frame de clientes para o Excel na nossa pasta e qual o nome que vai receber? Vai receber esse nome aqui, ó, clientes.xslx, que está armazenado nessa variável. Então, vou pegar essa variável aqui e vou colar ela aqui embaixo. Beleza, na prática vai funcionar, né? A gente vai ter todos os arquivos lá. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que rodar tudo aqui, ó. Vou pegar e rodar tudo, vamos ver se vai funcionar na prática. Então, antes de carregar, deu um errinho aqui, a gente vai ver o que é que está acontecendo para a gente ajustar. Beleza? Então, aqui lá no final que costuma aparecer, né? O que é o erro que está aparecendo. E aqui em resumo, tá falando aqui, ó, Excel, suporte, date time, time zone, então tá falando sobre alguma coisa de fuso horário, né? Data, fuso horário, time zone. O que é que dá pra gente fazer? Dá pra gente ir lá no nosso data frame verificar cada um quais são os tipos de dados, né? Aí em cima eu já tinha alterado alguns, mas eu verifiquei que é na tabela de ordens, né? Vamos ver aqui, ó, tabela de ordens, se não me engano. Então vamos ver alguma coisa referente à data. Vamos ver o que tá diferente, ó. Nossa tabela de categoria não tem nada de data. Nossa tabela de itens aqui, ó, nosso data frame de itens, né? Não tem data também. Nossa tabela de ordens tem data. Então, Ctrl Enter para executar aqui. Tá vendo? Aqui na nossa tabela CreateChat, né? Nossa tabela, nosso data frame, quer dizer, de ordens, né? No nosso nossa coluna de CreateChat, eu tenho além da data e a hora, eu tenho aqui o fuso horário, né? O Excel não está aceitando isso. Como a gente pode ajustar isso? A gente pode fazer a conversão, né? Antes da gente realizar a nossa carga. Ou então eu posso ir lá no nosso Google BigQuery também. Note que eu já fiz até a consulta aqui, ó, antes da gente resolver o nosso errinho, né? Temos aqui, ó, CreateChat, a gente pode realizar a substituição dessa coluna. A gente pode converter aqui no Google BigQuery. Vamos converter aqui na nossa linguagem Python, né? A gente está trabalhando aqui. Vamos converter aqui que vai ser mais fácil para a gente nesse caso. Mas aí você pode fazer os dois jeitos, né? E aí, se você converter lá na consulta, você não precisa de fazer esse daqui do Python, né? E se você fizer aqui do Python, você não precisa de converter na sua consulta. Aí você escolhe o que é mais fácil para você, tá bom? Então, eu vou criar uma nova linha de código aqui, ó, antes de carregar os nossos dados, né? Que eu vou fazer o quê? Eu vou converter essa coluna desse data frame para um formato, né, que elimina essa parte aqui de data não, de fuso horário, né?
Então, vou colocar aqui, ó. É nosso data frame de ordens, né? Eu vou lá na nossa coluna, né? Vou localizar ela aqui, ó. Entre aspas simples, vou localizar create at. Já até apareceu aqui pra gente aqui. Ela vai ser o quê? Ela vai ser igual a ela mesmo, né? Vou colocar aqui, ó. É igual a isso aqui mesmo, né? Ctrl-C, Ctrl-V. Beleza? Dá um espacinho aqui, só que ela vai ser convertida, né? Se eu não me engano, é d.dt. É, cadê? Ponto TZ de time zone. É isso mesmo, ó. Ponto TZ. Beleza? Ponto convert, né? Deixa eu colocar aqui, ó. TT, TZ convert. E aí eu vou colocar um none aqui, ó. None. Beleza, coloquei DT, né? Que vai converter a data. O time zone converte none. Quer dizer, ele vai retirar fora essa parte de fuso horário aqui. Vou executar essa parte aqui, ó. Vamos dar o Ctrl Enter para executar. Beleza? E agora eu vou exibir o nosso data frame novamente. Vamos ver se ele vai fazer essa conversão. Então vou executar aqui. E agora sim, ó. Provavelmente o Excel lá vai aceitar, né? Então o nosso create at, ele já está sem o nosso time zone ali. O que que eu vou fazer? Eu vou limpar todas as saídas, vou comentar isso aqui e vou rodar nosso código novamente. Beleza, eu comentei aqui e garanti que a nossa pasta aqui não tem arquivo nenhum, né? Então, só tem o de produtos que a gente fez ali agora há pouco. Vou até deletar ele aqui, mas vou executar tudo e ele vai subscrever mesmo, né? Então, vamos executar tudo para ver se agora vai, né? Tá pegando a nossa query, armazenando os resultados estão salvando nos nossos data frames, né? Tá aqui certinho. Eu vou fazer a conversão aqui para ele aceitar. E aí ele vai carregar o nosso data frame lá no Excel, né? Vamos ver agora. Tomara que não dê erro nenhum, né? Vamos acompanhar aqui e ver se vai dar tudo certinho. A princípio vai dar, né? 9, 10 segundos. Vamos esperar mais um pouquinho que ele vai salvar para a gente no nossa pasta, né? Lá na nossa pasta, quer dizer. Então, certinho, ó. Já validou. E agora vamos lá na nossa pasta, né? Vou vir aqui na nossa pasta, vou dar um F5 para atualizar. E aí tem que aparecer todas as planilhas aqui. Apareceu tudo com sucesso. Então, já que funcionou, agora você tem que validar, né? Vamos entrar em um aqui, ó. Vamos lá na categoria. Eu acho que, se eu não me engano, isso aqui é três ou cinco linhas que tinha na nossa consulta, né? Então, deu certinho, ó. Apenas três linhas na nossa consulta. Do jeito que tá aqui, ele vai fazer o quê? Ele vai sempre substituir o seu arquivo, né? Depois tem alguns scripts, antes de você fazer a carga aqui, tem alguns scripts, né? Eu já mostrei em aulas anteriores, se não, também nas próximas aulas eu vou mostrar. Como você pode apagar o arquivo antes de carregar, né? Ou então fazer ali a carga sua fazendo o complemento, né? Aqui ele já vai substituir. Se eu mudar qualquer coisa na consulta aqui, ó, vamos pegar essa tabela, essa consulta de produto, né? Para a gente verificar aqui, ó. Select asterisco from produto. Se eu vir lá no nosso Google BigQuery executar essa query aqui, ó, vou executar ela. Então trouxe todos os dados aqui, só que eu vou fazer um limite aqui, só para a gente testar, tá bom? Na prática, vou fazer aqui, ó, um limite de 10 linhas apenas, beleza? Vamos ver se vai rodar nossa query, né? Só o último teste aqui para a gente finalizar a nossa aula. Beleza, trouxe somente 10 linhas. Eu vou trocar aquela query lá por essa aqui, ó. Poderia substituir tudo aqui, né? Ou então colocar um limite no final. Mas eu vou substituir para ficar mais fácil garantir que eu fiz tudo certinho, beleza? Então, quando eu fizer isso, eu vou ter somente 10 linhas, né? Se eu vim aqui lá na nossa pasta, vou lá na nossa pasta aqui. Se eu abrir a planilha de produtos aqui, ó, vou abrir aqui produtos. Ele vai ter mais de 10 linhas, né? Vai ter aqui, ó, 50 linhas, se eu não me engano. Pegou aqui, ó. Eu tô na frente ali, ó. Deixa eu me tirar da frente. Ele apareceu aqui para a gente, ó, contagem de 50 linhas, né? Beleza? Vou voltar aqui novamente. Voltei. Agora sim, ó, tem 50 linhas. Se eu rodar tudo novamente, né? Vamos colocar aqui para rodar novamente, ó. O que ele tem que fazer? Ele vai vir aqui, substituir o meu arquivo, né? No caso aqui, ele vai substituir e não vai ter mais as 50 linhas. Vai aparecer somente as 10, né? Porque eu alterei a minha query de consulta aqui em cima. Seria basicamente aí, ah, o setor solicitou uma alteração. Ah, eu não quero mais tais e tais coisas. Eu quero isso e isso assim assado. Você vai ter que alterar esse arquivo em Excel. Você altera a consulta lá em cima, que ele já vai substituir o arquivo para você nessa parte aqui, tá bom? E aí, questões de substituir, apagar antes, depois você dá uma pesquisada aí, depois vê nas aulas também que vai aparecer para gente. Vamos voltar lá, né? Apareceu que deu OK. Se eu der um F5 aqui para atualizar e abrir novamente a nossa tabela de produtos, tem que ter somente 10 linhas. Vamos abrir ela aqui. Beleza, certinho, ó. Contagem aqui, se eu me tirar da frente, deu certinho, ó. Contagem de 10 linhas. Está ok o nosso script aqui. Vou fechar essa parte, né? Essa aqui foi uma aulinha, né? Se você chegou até no final ali, acredito que não, né? Poucos vão chegar até no final. Essa aula vai ser muito prática, porque você vai conseguir ter um discernimento maior, né? Onde você vai conseguir fazer várias funções dentro do mesmo script e ter aquele raciocínio, né? Ó, vou fazer o passo a passo, o que que eu tenho que fazer? Então, é mais essa aula para a questão do raciocínio mesmo. A questão do código é tranquilo, o código é fácil de você encontrar, de você achar no nosso material, de você pesquisar na net aí. É mais você conseguir adaptar, né? E aí você vai treinando. Conforme você, de tanto você for fazendo, os códigos você vai gravando aqui, né? Esses de lei aqui mesmo, as data frame, e aí você vai gravando tudo automaticamente. Então, foque mais na questão da organização. A organização é tudo, né? Fez o primeiro passo,
fez com o arquivo, deu certinho, depois você replica para os demais. Segue essa sequência aí que vai ser sucesso, eu tenho certeza. Então, até a próxima aula.